E aqui a gente já mostrou, mostrar de novo, Legião Urbana, com esse trabalho duplo bem bacana aqui. E o livro do Dado Villa-Lobos, Memórias de um Legionário, que eu agradeço também a dedicatória, Dado, aqui. E tem uma história bacana, um garoto aqui, cadê você? Vem aqui. Então, história incrível. Ele tem no celular dele o programa que nós fizemos em 94. E tem uma certa história que está aqui no celular, por favor, mostre. Que é o Reginaldo, que é o holding da Legião, já era naquela época. Aqui, ó. Você é do fã clube? Sim, sim. Encontro Legionário, Parque Ibirapuera. Maravilha. Eu tô falando sobre uma camiseta dele. Ó, e essa camiseta aqui, uma réplica, eu pedi para ser autografada. Autografada aqui. E eu queria, então... Obrigado, viu? É mesmo. 22 anos passaram. É, então, eu queria primeiro agradecer a banda por ter vindo aqui. Foi uma honra pra gente. Gente, um prazer. Que agradece, Serginho. Muito obrigado. É sempre demais estar aqui com vocês. Muito bom. Muito bom. Obrigado de coração mesmo. Aê! É isso que merece a Legião Urbana. Todo mundo aplaudindo de pé. Referenciando uma banda incrível que durante tanto tempo tá aí no coração, na cabeça e nas mentes do coração de todo mundo. Valeu. Viva a Legião Urbana! Obrigado, obrigado. Bem-vindo sempre. Obrigado, obrigado.